pessoal, eu sou a Elide e este não é o meu canal. Chuva de meteoros à vista. Vamos falar sobre a chuva de meteoros que está prevista para esse dia 4 de janeiro. É a chuva de meteoros quadrânticas. Os meteoros da quadrântica já começam a riscar o céu noturno desde o dia 28 de dezembro. Sua máxima atividade será no dia 4 de janeiro. E seus meteoros poderão ser vistos até o dia 12 de janeiro. Mas a chuva de meteoros mesmo está prevista para o dia 4 de janeiro. E como a gente é sortudo, é sábado, então você pode ficar acordado até a madrugada, que o nosso dia é domingo. Quadrântidas é uma grande chuva de meteoros irradiando meteoros a uma velocidade de 41 km por segundo. Agora eu sei. Essa chuva ocorre porque a Terra passa pelos detritos de poeiras deixados pelo cometa C/1490 Y e pelo planeta menor 2003 EH1. Neste caso, o planeta menor refere-se ao asteroide, quando esses dois viajantes cruzaram a órbita do planeta Terra. A chuva de meteoros quadrânticas exibe muitos meteoros, variando de 60 a 200 meteoros durante o seu pico. É uma chuva de meteoros que é vista mais facilmente no hemisfério norte. Mas como os meteoros irradiam no céu em todas as direções, alguns felizardos do hemisfério sul também poderão ver. Não todos, alguns. Vamos ver como os felizardos do hemisfério norte terão que fazer para ver a chuva de meteoros. A seguir, falarei dos felizardos do hemisfério sul. O hemisfério norte, olhe para o norte. Veja a constelação do dragão. Se não conseguir ver a constelação, sem problemas. Apenas olhe para o norte logo depois da meia-noite, horário local. É nessa hora que começam os meteoros, a chuva de meteoros mesmo. Pode ocorrer a qualquer momento após esse horário. Não existe horário exato para ocorrer uma chuva de meteoros. O que existe é a faixa de horário, onde pode ser visto mais facilmente a chuva. Então, olhos atentos ao céu do norte. Por volta das 2 da madrugada, o pico da chuva entre as constelações do dragão e do boeiro. Agora você deve olhar para o nordeste. A partir desse horário, as chances de ver a chuva aumentam. Espere mais, a noite ainda é uma criança. Espere quase amanhecer, quase. Se amanhecer, você não vai ver a chuva. Ainda antes de surgir os raios solares, anunciando um novo dia, o pico da chuva estará bem no alto do céu, no nordeste. Nordeste é um ponto cardeal entre o norte e o leste. Para quem mora na linha do Equador, as chances são maiores. O pico da chuva de meteoros começa por volta das 3 horas da madrugada, horário de Brasília. Olhe para o nordeste, aquele ponto que fica entre o norte e o leste. Localize a constelação do boeiro. Se não conseguir localizar a constelação, sem problemas, apenas olhe para o nordeste. Use a bússola do seu smartphone para achar o nordeste, para só se localizar. Depois, deixe seu celular de lado, pois o próprio brilho da tela é o suficiente para ofuscar seus olhos e não ver a chuva. Fique contemplando o céu ao nordeste até o amanhecer. A chuva ocorre a qualquer momento. São chuviscos rápidos. Se cochilar, você poderá perder o espetáculo. Ache um cantinho confortável no escuro, longe de qualquer iluminação, onde impera a escuridão. Naqueles lugares onde você vê até vagalumes. E aproveite a noite. Para quem estiver mais afastado da linha do Equador, no hemisfério sul, poucas chances terão. É uma pena, mas se você estiver em um lugar com um horizonte totalmente limpo e sem poluição, ainda poderá ver alguns traços de chuva de meteoros quadrânticas. A Lua está em sua fase crescente, iluminada pelo Sol 58%, mas ela se põe por volta da meia-noite, dependendo da latitude em que você estiver. Para quem está mais ao sul, a Lua se põe antes. Para quem está mais ao norte, a Lua se põe mais tarde. Então, a Lua não vai atrapalhar essa chuva. Espero que goste do vídeo, deixe seu poderoso like e inscreva-se neste canal para não perder outras chuvas de meteoros. E fui!